Eu vou mostrar a foto da menina envolvida com esse vagabundo. Essa é a moça. Ela comprou maconha fiado, não pagou. Uma moça tão bonita, né? Com certeza foi muito bem criada, mãe e pai, mas se juntou com quem não presta. Olha o resultado. Olha o resultado. E é isso que está acontecendo com os nossos filhos. E se você não tiver do lado do seu filho para preparar ele, para orientar ele e dizer que o mundo está dessa forma, essa, vai igual essa moça aí, direto para o cemitério. Sufocaram ela até matar com um fio de um cabo elétrico. Primeiro estupraram ela, estupraram o Riquinho. Atenção, presídio, Riquinho está chegando, hein? Riquinho, prepara o caneco. Cadê o Riquinho? Vamos mostrar ele chegando? Olha lá, vamos mostrar o Riquinho. Riquinho. Eita, Riquinho, estuprador, assassino, maconheiro. Quando eu falo da maconha, tem gente que... O que é que a maconha faz, né? O que é que a maconha faz? Olha aí, tudo maconheiro e a menina também, né? Porque morreu, vai ficar na santa, não. Era maconheira. Eu sinto pelo pai e pela mãe, eu sinto, mas não é porque morreu que vai virar anjo, não. A bichinha, eu tenho dó, tenho. Até a forma que ela foi morta. Asfixiaram ela com um cabo de energia no pescoço. Depois de estuprar, abusaram dela. É quem se envolve com quem não presta, meu filho. É quem se envolve com quem não presta. É isso que vai acontecer com você, quem anda com maconheiro, com vagabundo. É isso que vai acontecer com você. Comigo não vai, mas só lógico que vai. Ou você acha que é melhor do que quem? E você se acha melhor, é? É não, meu amor. Você vai cair do mesmo jeito. Você vai ficar, uma hora você vai ficar devendo a droga que você fuma. E não tem SPC nem Serasa para quem deve ao tráfico, não. E eu sabe que eu torço? Tira essa. Eu estou torcendo para você, playboy, na hora que você estiver voltando da compra com maconha e cocaína e a polícia te aborde. Falar em polícia abordar, fomos abordados ontem. Eu, Renato e Michelle Obama. Eu só vi a sirene e eu disse, é para nós. Né? Acho que é Cabo Sargento Barros. E o outro é um nome quase japonês. A Barros. E um jovem tenente, eu acho. Tá caro demais mesmo, Goi. Um abraço para eles. A Barros e tá caro. Eles nos abordaram ali. Ali é bola do produtor? O que é aquilo ali? Bola do Itaúba. A Avenida Camapuã. A gente tinha acabado de gravar lá na... Tropical Atacadão. A gente acabou, era mais de uma hora da manhã. A gravação. Não, mais de meia-noite, desculpem. Mais de meia-noite. E o nosso carro ainda está sem placa. Não é porque é zero, não, que eu não pude pagar. Aí o que é que acontece? Quando a gente sai, indo para casa, a gente só viu a sirene, né? Aí o Alisson olhou e disse: é com a gente. Eu disse: é não, velho. Quando eu olhei pelo retrovisor, aquele clarão azul e vermelho é lindo demais, né? Aí você, quem não deve, não tem, graças a Deus, né? Aí eles: para o carro, mão para fora. Eu disse, me arrombei, Michelle. Isso é Siqueira, é Siqueira. Eu troquei até o nome da televisão. Falei, é Siqueira da TV Arapuã, ué. O nervosismo é uma merda, né? Eu disse, opa. Aí o cara disse, mas Siqueira, rapaz, como é que pode? Eu disse, meu filho, me desculpa, mas tá aqui. Documento tem, né? Mas a culpa não é minha, é do Detran. Enfim, mas é uma prova que a polícia está na rua, a polícia está abordando, está trabalhando. Isso aí, eu sou uma prova viva disso aí. Eu torço para que você, maconheirinho safado, seja abordado na hora que você estiver voltando com a maconha dentro do seu carro, com cocaína dentro do seu carro. É só o que eu torço. Vai ser lindo. Sua mãe vai ficar muito orgulhosa, seu pai vai ficar muito feliz, né? E eu só quero que sua namorada esteja dentro, para ela passar vergonha também. Porque a menina tem vergonha de dizer que o pai é pedreiro e namora um maconheiro. Eu só torço que você, menininha, bonitinha, que namora maconheiro, esteja no carro com ele. Vai ser lindo seu pai e sua mãe e te buscar na delegacia. E daqui que prove que você não usa,
Pense no chá de cadeira na recepção da delegacia. E eu acho é pouco. Eu acho é pouco. Imagina um policial ligando para tua mãe. É da casa da menina aqui? É? Olha, ela está apreendida. Ela e o namorado foram pegos com maconha. A mãe, pelo amor de Deus! É, estamos aqui na delegacia, quarto distrito. É bonito ou não é? É bonito? É! É isso que eu desejo a você. E ser fichado, um TCO, um termo circunstanciado de ocorrência. Porque quando você for fazer aquele concurso público, teu nome está lá como maconheiro ou maconheira. Não é bonito? É só continuar fazendo, viu? Eu estou torcendo por você.